Então, meus amores, aqui é o feijão, olha isso. Já tô terminando de aprontar, né, gente? Aí eu vou botei ele para refogar. Então, gente, agora eu vou fazer o molho do macarrão. Isso aqui é sardinha, gente, ó. Vocês perdoam o barulho que é o bebê que tá aí empolgado. Aí eu vou fazer o molho aqui. Quando eu finalizar, eu volto pra mostrar pra vocês. Já o molho já no macarrão, tá, gente? Então, gente, o macarrão ficou assim. Agora eu vou colocar aqui a carne no fogo e já mostro pra vocês. Então, gente, eu acho que tá um pouco escuro. Mas aqui é a carne que eu vou cozinhar. Só que eu vou colocar o coentro e a batatinha só depois, tá, meus amores? Então, meus amores, como eu ia falando pra vocês, já que já tá refogando, vou esperar refogar pra me colocar uma quantidade de água. E no finalzinho, quando tiver quase pronto, é que eu coloco o coentro e a batatinha, tá, gente? Aí já tá refogando, como vocês podem ver, ó. E é isso. Então, meus amores, aqui já terminei tudo, já finalizei. Aqui é o nosso feijãozinho, gente. Eu não vou mexer pra vocês, porque o bebê tá aqui no braço, tá, meus amores? E aqui é o nosso macarrãozinho, gente. Eu tirei a estampa agora, tá, meus amores? Pra mostrar pra vocês. É nosso macarrãozinho com sardinha, que deve estar tá uma delícia. Aí eu fiz um cuscuzinho também, vou mostrar o cuscuz e a carne pra vocês, tá, meus amores? Então, gente, aqui é o cuscuzinho, olha. Eu amo um cuscuzinho com a graxinha de carne, a gente fica top. Aqui é a carne, gente. Vai ficar um pouco escuro, eu não sei se vai dar pra vocês verem, mas é a carne isso aqui, tá, gente? É isso, gente. Macarrão, carne, cuscuz e feijão, tá, meus amores? Então é isso. Então, gente, ficou assim, olha, gente, meu prato. Aqui é um suquinho de laranja, um refresco, né, meus amores? E é isso. Somebody said they saw you. Oh, well, fine.